para você ligado na Globo, uma quarta-feira daquelas, direto do estádio do Morumbi. O Caio Ribeiro, o Júnior vão comentar o jogo com a gente. O São Paulo está escalado e vem pro jogo. E a bola arriscou pro gol. Gol do São Paulo! Lógico que ninguém espera tomar gol em momento nenhum do jogo. Vai ter que se soltar um pouquinho, né? Não vai poder ficar atrás, ó. Muda completamente a ideia inicial. Rafinha. Ferreira. Boa bola, Lucas. Usou habilidade, tocou, boa bola. Bateu pro gol. Olha ele aí, ó. E o juiz agora marca a falta. Agora é cuidado com o contra-ataque. Agora o passe mal feito. Matheus Vital. Arthur Gomes. Coloca a bola na direita. Lucas Romero. Perdeu a bola. Zé Ivaldo. William. O goleiro tem pressa. Sai na velocidade. Bola esticada. Chegou perigosamente. Pega sensacionalmente o goleiro. Fazendo o lançamento do lado direito. William faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Lucas Silva. Abertura é boa. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Boa bola. Jogou na direita. Rafinha. Recebeu em boa circunstância. Boa bola, Lucas. Recuperou a bola. Ele tentou. Ele até tentou, mas acabou errando o passe. Bola esticada. Ferreira. Chega bem de ladrão ali. Chance do gol! Quase ele conseguiu! E esse, né, Pedro, é o risco de fazer com a linha de impedimento. Porque se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Foi derrubado, é falta! Essa passou longe do gol. Aí vai nascer. Olha que boa bola! Pra fora! Lucas saiu jogando lá pelo lado direito. Prendeu, jogou atrás. Lucas Silva e rasga pra longe. Houve o vacilo. Faz o passe mais longo e foi bom para Matheus Vital.
Ferreira dá uma gingada, vai pro fundo. Golão! Fez uma boa filinha ali. Na hora de bater, ele tentou com a direita tirar do goleiro. Não pegou bem. Conseguiu levar pro fundo, faz o cruzamento, bola perigosa. E ganha o arremesso lateral. A posição é normal, ele bateu pro gol. Manda a bola para longe. Sai jogando lá pelo lado direito. Lucas Silva faz a falta, depois olha pro céu. Pede a justiça divina para que o juiz não marque a falta. Não tem como, né, não marcar. Bateu pro gol! Você acha aí em casa que o zagueiro, quando ele vai até a área para um escanteio, ele gosta da bola baixa? Vamos, Rodrigues. Rafinha vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Consegue fazer a marcação e retoma a bola. Rodrigo Nestor. Joga longa lá para o campo de ataque. Agora foi uma na base da bola esticada. Foi boa a bola, hein? Aí o Matheus Vital viu e abre para ele. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Aí na base do lançamento. Arthur Gomes. Marlon. Saiu. Vai ganhar o arremesso lateral. Vai pra jogada. De fundo. Toque de cabeça. Fez o que deu pra fazer no momento. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Disparada, vai engatando marcha pra cima. Boa bola, jogo. Arrumou, pegou firme na bola. Futebol na Globo, aqui é emoção. Itaú, baixe nossos aplicativos e venha pro Digitaú. Toca a bola na direita. Foi boa a bola, hein? Arriscou pro gol. Bota o time para correr. Tomou a bola lá atrás e já vai acelerando aqui na frente. Ele bota na frente. Tenta partir para o campo de ataque. Boa bola. Ok. Olha que boa bola. Ele bate bem na bola, mas errou o alvo. E agora termina o primeiro tempo. 1 a 0. E a bola está em jogo. Para você ligado na Globo, começa o segundo tempo. Bota na frente. E tem escanteio. Aí o Matheus Vital. E os dois times
Você nota como a marcação é muito parecida, né? Quem pega a bola e passa para intermediária ofensiva já vê o adversário todo no campo de defesa, com todo mundo no campo de defesa. Arthur Gomes. Aí o desperdício do lance, essa tomada de bola. Boa bola. Limpou por dentro! Faz a bola esticada. Toca a bola à frente. Ferreira. Faz a jogada. A chance do gol! Do gol! Quando baixa a confiança, a coisa fica feia, viu? Porque você, em vez de fazer a coisa mais simples, procura fazer aquela que vai te dar... Tá com espaço para bater no gol! Chuta para fora! E ele bateu bem. Consciente, fez o que tinha que ser feito, deu azar. Faz a bola esticada. Chega com perigo. Chegou perigosamente. Aí já não conseguiu botar velocidade. E o erro de novo. Caleri faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Ferreira faz o passe mais longo e foi bom o passe. Nenhum preconceito contra a jogada feia. Matheus usou habilidade, tocou, boa bola. Foi boa bola, hein? Faz a arriscou para o gol. Rodrigo Nestor. A abertura não foi boa, nada boa. Arthur Gomes. Olha para a área. Tem até espaço para cruzar. Olha que boa a bola. Foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Rodrigo Nestor. Chega bem de ladrão ali. O juiz marca a falta. Até o juiz está com o olhão arregalado. Ferreira se manda agora pelo lado esquerdo. Matheus Vital livra o time de mais uma. Deu certo a jogada. Posição dele é boa. Parte para o campo de ataque. Deixou o adversário para trás. Rodrigo Nestor. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Acho que o juiz está dando só arremesso lateral. E acabou com a história do ataque. Foi boa a bola, hein? Wellington. Boa bola. Foi boa bola, hein? Lucas Silva. Thank you.
Se ele chegar e dar o tapa, fica perigoso. Conseguiu! Matheus Vital faz o passe mais longo e foi bom o passe. Outra bola lançada. Luciano. Aí o Matheus Vital. Usou habilidade, tocou boa bola. Uma pancada! Você viu como passou? Hã? Matheus, bola no chão. Pode chegar cruzando, bola para a área. Essa alteração aí, Caio? Mexida boa, não é errada a substituição. Foi boa a bola, hein? Gingou, olhou para a área. A ideia é boa. Abriu o espaço, mandou a pancada. Matheus. Escanteio foi cobrado curtinho. Ele dominou. Recebeu em boa circunstância. Caleri faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Falta marcada. Lucas Silva. Lucas Silva. Lucas Romero. Toca a bola à frente. Na hora do passe foi infeliz. Zé Ivaldo. Lucas Romero. Marlon. Lucas Silva. Em posição legal, ele recebe. O juiz está marcando posição de impedimento. Foi até 47 minutos. Foi boa a bola, hein? Trouxe por dentro, abriu o espaço, bateu pro gol. Péssimo chute. Você acha que o professor perguntou? Não, não, eu ia fazer. Pensou assim, é técnico, não faz gol. Nessa hora ele tem razão. Não, então, é muito difícil isso. Porque a responsabilidade tem que ser dividida, né? Arrumou, bateu! Vai terminar, agora apita o árbitro! E aqui o jogo está encerrado!